No próximo capítulo da novela Pantanal, Ibrahim fica empolgado ao saber da menina onça e decide ir até a tapera tirar uma foto com ela. Só que quando ele olha para a garota, ele fica fascinado com tanta beleza e tenta levá-la para a cama. Ele invadirá a tapera e vai se trancar lá dentro com a Juma, que ficará com raiva e ameaçará virar onça. Enquanto isso, uma sucuri se aproxima da tapera. Além disso, Érica vai revelar o grande segredo que o pai dela esconde e pedirá para que eles corram até a tapera, pois a Juma pode estar em perigo. Todos vão ficar em choque. Zé Leôncio vai entregar a arma na mão do Jove e pedirá para ele correr. Zé Lucas também pegará a espingarda e vai atrás. Quando Jove chegar na tapera e olhar pelo buraco, ele vai gritar: "Minha Nossa Senhora! Mas que pouca vergonha é essa! Eu vou acabar com você!" Ainda nesse capítulo, Zé Leôncio vai desmascarar Ibrahim e decidirá fazer justiça com as suas próprias mãos. Ele vai castigá-lo de uma forma jamais vista. Ibrahim, que se prepare. Ele vai descobrir que mexeu com a pessoa errada. Tudo começa quando Ibrahim fica fascinado ao ficar sabendo da menina onça e chega até a tapera para tirar uma foto com ela. O homem invade o local e fica chocado com tamanha beleza. Ibrahim decide que ele precisa se deitar com a Juma, nem que seja a última coisa que ele faça. O político tenta se aproximar da moça e fala: "Você é uma das mulheres mais bonitas que eu já vi na minha vida." Revoltada, Juma manda: "Vai-se embora daqui." Ibrahim avisa: "Não, eu não vou embora até conseguir o que eu quero." Ibrahim tenta passar as mãos no cabelo dela, mas Juma se esquiva e fala: "Se você não for se embora, eu viro onça." Ibrahim diz: "Então vira, porque eu quero ver. Vai ser a onça mais apetitosa que eu já vi." Juma começa a ficar com raiva. Ibrahim olha para todos os lados, não perde tempo para conseguir o que quer e joga Juma na cama, enquanto fala: "Você vai ser minha, Juma. E vai ser agora mesmo." Enquanto isso, na fazenda, José Leôncio avisa Jove que Ibrahim foi na tapera. Nervoso, o rapaz questiona: "O que ele foi fazer lá? Por que você deixou ele ir?" Zé Leôncio responde: "Ele disse que ia atrás de uma foto com a onça. Juventino, você precisa escutar o que eu tô lhe dizendo. Esse homem não é nem um pouco confiável, meu filho. Você precisa fazer alguma coisa. Eu não fui com a cara dele, desde que ele colocou os pés aqui." Jove começa a andar de um lado para o outro e avisa: "Eu vou lá. Eu tenho que proteger a Juma, ainda mais desse cara." Zé Leôncio pega a arma que deu a Jove semanas atrás, entrega nas mãos dele e pede: "Toma muito cuidado, meu filho." Sem perder tempo, Jove pega o objeto que o seu pai lhe deu, monta no cavalo e sai correndo em direção à tapera da Juma. Mas o que ele não sabe é que nesse momento, Muda também está se aproximando do local. Do lado de fora, a esposa de Tibério percebe uma movimentação estranha dentro da tapera. E com todo o cuidado do mundo para não ser percebida, ela se aproxima. Muda olha por uma fresta da porta, vê o que está acontecendo lá dentro e toma um dos maiores sustos de toda a sua vida. Com o coração quase saindo pela boca, Muda corre para se afastar e questiona consigo mesma: "Minha Nossa Senhora, o que foi aquilo que eu vi? Não é possível um negócio desse, não é? Eu tenho que fazer alguma coisa." Muda vai embora e minutos depois, Jove chega na tapera. O filho mais novo de José Leôncio desce do cavalo e percebe que a casa de Juma está trancada. Confuso e preocupado, ele fala: "Tem alguma coisa muito estranha acontecendo aqui.
A Juma nunca foi de trancar a casa. Jove se aproxima ainda mais, tenta olhar para dentro da tapera, mas não consegue. O rapaz rodeia a casa, olha pelo buraco da madeira diversas vezes e, mais preocupado ainda, grita: Juma! Onde é que você está, Juma? Aparece! Eu preciso falar com você! Jove continua procurando e olha em todos os buracos das madeiras que encontra pela frente, mas não consegue enxergar nada dentro da tapera. Sem entender nada, ele diz: Não é possível uma coisa dessas. Onde será que a Juma se meteu? Isso tá muito esquisito, muito. Por que a tapera tá toda fechada? Juma! Fala comigo, Juma! Apareça! Jove continua gritando e ninguém responde, até que de repente, a onça marruá sai de dentro da mata. O animal selvagem começa a caminhar lentamente em direção ao filho mais novo de José Leôncio. Apavorado com a cena, Jove começa a tremer e quase faz xixi nas calças de tanto medo. Gaguejando, ele diz: Agora ferrou de vez. Eu vou virar almoço de onça. Jove tenta caminhar até o seu cavalo, mas a onça ruge alto e o impede. Jove fica paralisado, não mexe um dedo e lentamente José Lucas aparece. Com todo o cuidado do mundo, o filho mais velho de José Leôncio tenta se aproximar do irmão e pede: Fica calmo, Joventino. Não se mexe e não faça nada, ou ela vai atacar você. Quase imobilizado pelo medo, Jove pergunta: O que você tá fazendo aqui, José Lucas? Antes que José Lucas pudesse responder alguma coisa, a onça marruá ruge mais uma vez. Zé Lucas fica em silêncio e, com a voz trêmula de tanto pavor, Jove avisa: Ela vai acabar com a gente, Zé Lucas! Ela vai acabar com nós dois! Zé Lucas pede: Calma, mano Juventino. Não faça nada. Nem se mexe, porque daqui a pouco ela vai embora. Os dois irmãos continuam em choque. E enquanto isso, dentro da tapera, Juma fica desmaiada em cima da sua cama. Ibrahim a encara e comenta: Consegue ser linda até dormindo. Tem anos que uma mulher não me deixa louco igual essa tal Juma tá me deixando. Eu não vou embora daqui até eu ter uma noite de amor com ela. Nem que ela esteja dormindo enquanto eu faço o serviço. Essa onça tá me deixando doido. Ibrahim escuta a movimentação do lado de fora. Olha por uma fresta da janela e vê Joventino. O político toma um susto enorme com a presença do filho de José Leôncio por lá e diz: Esse moleque vai entrar na tapera logo menos. Eu preciso fazer o que eu quero o mais rápido possível, antes que ele entre aqui. Ibrahim encara Juma apagada mais uma vez. Aproveita que ela não está com os olhos abertos e se aproxima, pronto para colocar em prática o plano de ter uma noite de amor com ela. Do lado de fora, Jove quase desmaia de tanto medo e fala enquanto a onça os encara: Dá uma olhada no jeito dela, Zé Lucas. No olhar. Essa onça tá faminta. Ela veio pegar nós dois. José Lucas também repara e fala: Você tá muito enganado, mano Juventino. Essa onça não tá com fome coisa nenhuma. O olhar dela tá mostrando outra coisa. Confuso, Jove questiona: Do que você tá falando, cara? Que conversa é essa? Zé Lucas explica: Olha no fundo dos olhos dela, Juventino. Essa onça tá chorando. Parece que ela tá preocupada. É como se ela tivesse nos pedindo ajuda. Jove repara bem e comenta: Parece. Será que essa onça é realmente a mãe da Juma, cara? Antes que Zé Lucas pudesse dizer qualquer coisa, a onça ruge mais uma vez. E os dois filhos de José Leôncio tomam um susto enorme. A onça começa a se aproximar ainda mais. E nesse momento, Joventino percebe que está bem perto de perder a sua vida. Enquanto isso, na fazenda,
José Leôncio conta que Jove foi atrás de Ibrahim, na tapera. Ao escutar aquelas palavras, Érica fica apavorada, encara o fazendeiro e questiona. É sério isso que você disse? O Joventino realmente foi atrás do meu pai e da Juma? Zé Leôncio responde. Ele foi, e foi eu mesmo que mandei ele ir. Érica entra mais em desespero ainda e diz... O senhor não devia ter feito uma coisa dessas, seu Zé Leôncio. Não devia. Filó estranha o jeito da moça e encara José Leôncio. Sem entender nada, o fazendeiro encara Érica e questiona. Que conversa é essa que você tá me dizendo? Por que eu não devia ter feito uma coisa dessas? Érica respira fundo, decide abrir o jogo e avisa. Eu vou contar toda a verdade, seu Zé Leôncio. Mas a gente precisa fazer alguma coisa. José Leôncio se preocupa ainda mais e comenta. Eu não tô gostando nem um pouco dessa conversa. Érica o interrompe e diz. O meu pai é um homem muito perigoso, seu José Leôncio. Mas ele é perigoso de verdade mesmo. Ele é capaz de fazer qualquer coisa para conseguir o que quer. Ou até mesmo eliminar as pessoas do seu caminho. Com o coração quase saindo pela boca, Filó pergunta. Que coisas é essa que você tá dizendo, Érica? A moça explica. Eu conheço muito bem o meu pai. Eu sei do que ele é capaz de fazer. Se o Jove realmente foi na tapera atrás deles, isso pode desencadear uma confusão enorme. A gente precisa fazer alguma coisa. Sem pensar duas vezes, José Leôncio fala. Vamos até essa tapera agora mesmo, Érica. Vamos logo, porque eu quero chegar lá, antes que um dos dois faça uma besteira enorme. Antes de continuar, já me conta de que cidade você está assistindo esse vídeo. Se possível, clica no botão de gostei e inscreva-se no canal. Assim o YouTube te avisa quando sair um vídeo novo de Pantanal. Quem é o seu personagem favorito da novela? A Juma merece ser salva pelo Jove, mesmo depois de ter mandado ele embora. Deixe o seu voto aí nos comentários. Aflita, Filó diz. Vai lá, vocês dois. Enquanto isso, eu vou ficar aqui rezando. Eu vou acender uma vela e pedir proteção para vocês. A mãe de Tadeu não perde tempo para fazer o que falou e tem um mau pressentimento muito forte enquanto reza. Momentos se passam e na frente da tapera, José Lucas e Jove conseguem despistar o animal selvagem. A onça marruá caminha lentamente para dentro da mata e logo depois, José Leôncio chega acompanhado de Érica. Preocupada, a moça corre até lá e pergunta... O que aconteceu? Cadê o meu pai? Onde ele está? Jove responde. Eu não sei. Quando eu cheguei, a tapera estava trancada. Eu tentei olhar lá para dentro, mas não vi nada. Zé Leôncio estranha e diz. Tem alguma coisa muito errada nisso, meu filho. Ninguém nunca trancou essa tapera. Eu acho que tem alguém lá dentro. Nesse momento, Jove fica com os olhos cheios de raiva e avisa. Então eu vou derrubar aquela porta. José Lucas, Érica e Zé Leôncio seguem Joventino. O rapaz usa toda a força que tem e em menos de um segundo, a porta da tapera cai no chão. Os três entram no local e dão de cara com Juma desmaiada na cama e Ibrahim ao lado dela. Jove corre para socorrer a moça e chacoalha o corpo dela enquanto chama. Juma! Acorda, Juma! Você tá me ouvindo? Fala comigo, Juma! Juma nem se mexe e sem conseguir segurar a sua raiva, Jove avança em direção ao político e grita ainda mais alto. O que você fez com a minha mulher, seu sem vergonha? Eu acho bom você me falar! José Leôncio se aproxima com um jeito intimidador. Esperto, Ibrahim percebe que está sem saída e tenta fugir, mas Jove age mais rápido e o joga para fora da tapera enquanto grita.
Eu vou acabar com você. Eu vou acabar com a sua raça. Eu vou mostrar que você não deveria ter encostado um dedo na Juma. Mas o que ninguém percebeu é que nesse momento, a maior sucuri do Pantanal está se rastejando até o local. Caído no chão, Ibrahim tenta escapar quando de repente a cobra aparece. Jove, Zé Leôncio, Zé Lucas e Érica ficam paralisados de tanto medo. E em menos de um segundo, a cobra se enrola na perna de Ibrahim e o leva para o fundo do rio de piranhas. Momentos se passam até que Juma acorda, ainda confusa com tudo o que aconteceu. A menina onça percebe que Juventino salvou a sua vida, se aproxima dele e emocionada agradece. Você me livrou daquele maldito Juventino. Eu sou-lhe grata e lhe devo perdão também. Jove fala. A essa hora os peixes já devem estar fazendo digestão do Ibrahim. Arrependida por tudo o que fez com o rapaz, Juma se ajoelha e volta a implorar o perdão dele a qualquer custo. Ainda apaixonado pela menina onça, Jove a puxa para perto de si e arranca um beijo apaixonado da boca dela. Você gostou do que aconteceu com o Ibrahim? E ainda tem mais novidades. Para ficar sabendo é só clicar no vídeo que está aparecendo para você aí na tela. Todo dia depois da novela tem resumo aqui no canal. E eu estou te esperando.